Salve, salve, tropinha. O Anderson aqui falando. Estamos aqui com esse golfozão aqui. Olha lá, olha o bicho como é que tá sujo. Ó, deixa eu ver aquele modelo. Mangueira. Olha o tempo. Tá sujo. Vai dar um talento. Agora vocês vão ver a nave limpinha, tropa. Ó, o bichão já tá todo ensaboado já. Bora lavar. Aí, já terminamos de lavar o bichão. Vai começar a limpar. Aí, vou nem falar nada, só escuta. É o DJ Marcos e o DJ Gu. Segura a menina, a solteira, ela tá solteira, ela tá na pista. Aí, tropa, o bicho tá zero. Crer. Essa posta tapete. Vem chacoalhando. Aviso importante: se o seu som não for muito bom, é melhor nem continuar escutando essa. Vem chacoalhando. Vem chacoalhando. Minha leleto, né, filho? Deixa eu dar uma conferida na sua bunda. Dá uma sentadinha só maluca. Mas se tu pedir sem reclamar. É isso, só. Falou, tropa.